A cantora Fafá de Belém vai ser homenageada no carnaval do ano que vem em São Paulo. A Escola de Samba Império de Casa Verde de São Paulo vai levar ao sambódromo do Anhembi o enredo Fafá, a cabocla mística em rituais da floresta. A Azul e Branco contará as histórias de vida da cantora, que se conectam misticamente com a amazonidade das traduções do Pará. Os festejos culturais e religiosos do povo originário do estado também estarão presentes no carnaval da maior capital do país. Serão os caminhos ritualísticos consagrados em 50 anos de trajetória da cantora que contaram em músicas para o Brasil um pouco da fé em Nossa Senhora de Nazaré ou simplesmente de Nazinha, que guia milhares de fiéis no segundo domingo de outubro. Fafá, uma cabocla sobre raio na calmaria da Amazônia, vai levar à avenida a celebração dos Jurunas, caruanas do Marajó, do povo Carajá, dos Macuxi e dos Borari de Santarém. Um indigenismo com religião, mostrando a força encantada da mulher ribeirinha, que carrega no dom do canto a missão de cultuar o místico, o sagrado da mata, fazendo a proteção da floresta, sendo a filha da mata. A Escola de Samba vai ser a sexta agremiação a desfilar no dia 10 de fevereiro, sábado de carnaval, no sambódromo do Anhembi, em São Paulo.